Mê, mamá, é a questão de voz. Kavok, pessoal, tudo bem com vocês? Bom, é uma série de entrevistas que a gente vai fazer aqui no canal. E já começando isso com convidados mais que VIP. E hoje vocês vão conhecer o não mais, não menos que o Comandante X. Esse aí que está na tela, finalmente revelando a sua identidade. Meu amigo Christian Dalmas, Comandante X. Eu aprendi a falar Comandante X, agora é o nome na agenda, Comandante X. Quando a Raio fala comigo, eu falo, não, comandante X. Fala, ah, agora eu sei quem é, porque eu tenho outros amigos pilotos, né? Falou, não, comandante X, eu sei quem é, aquele da mais tempo, né? Eu falei, é, que veio aqui e tal. Pois é. Como que você tá, meu amigo? Tranquilo, né? Tirando essa confusão aí que a gente está vivendo nesses últimos 6 meses, né? Mas do Nossa. resto a gente vai tocando. Você sabe que eu abri o Flight Radar 24 e vi o céu vazio, mas dava uma angústia. Porque é um termômetro, né, cara? O Flight Radar, você olha lá, não tem avião voando. Na verdade a gente usa até aquilo lá como um termo. Acho que até os economistas devem usar, né? Ó. Fly radar, você abre lá, você vê que não tem avião de um lado para o outro, sei lá, dá uma angústia, dá um. É, mas tá voltando devagar, mas Tá tá voltando voltando. devagarzinho, mas tá voltando. Pessoal, olha só, o Comandante X, ele praticamente dispensa apresentações, principalmente no contexto aqui da 2G Sim, certo? Da nossa comunidade. Eu conheço ele há 18 anos, pelos meus cálculos, certo? Então, quando ele foi lá em casa a primeira vez, a gente se conheceu, os nossos filhos brincavam de Hot Wheels ainda, né? Era o presente mais bacana que a gente dava pra galerinha, é Hot Wheels. E o filho do Comandante X hoje é piloto na Gol também, né? Quando a X é piloto na Gol, já quantos anos de Gol já? Ó, entre indas e vindas, 13, né? 13 anos. 13 anos na Gol. 13 Que anos na Gol. legal. Que é tempo pra caramba, né, meu? Passa muito rápido, cara. Passa muito Nossa. rápido. Quando a gente se conheceu, você estava onde? Então, Na foi pelos VASP? cálculos, foi em 2001. 2002. Dois, eu estava na Rio Sul. Ah, na Rio Sul, é verdade. Você voou RJ145, não voou na Rio Não, Sul? é só Boeing. Eu tô enferrujado, grudado no 37. Só conheço o 37. É, e conhece bem, né, meu? Porra, o Comandante X, pessoal, ele é o meu consultor especial, né? É o cara que, na hora que tem uma zica aqui, às vezes a gente já se falou, já passou assim anos sem se falar, né? E eu não tava nem aí, tipo, ah, faz 2 anos que eu não falo com o Comandante X, não quero nem saber, eu vou ligar aqui e vou perguntar alguma coisa para ele, para quebrar o gelo. É o que eu falo, a gente na aviação também tem muito disso, porque eu tenho um amigo aí, né, de 20 anos, que às vezes você fica 5 anos sem se ver, sem se cruzar em aeroporto. Mas nada me impede de, pô, quando você se vê, oh, vamos tomar um café, parece que você viu ontem, entendeu? Mas daí quando você para pra ir na real, você fala, pô, faz uns 5, 6 anos que eu não vi esse cara. Mas vamos lá, vamos falar de coisa boa, como diz o nosso amigo Vamos, Siqueira, né? O cara da TechPig, agora é o Siqueira, né? O cara da TV. Cara, me fala uma coisa, você tem 30 e tantos anos de aviação, certo? Você se eu começou seu contar, primeiro emprego praticamente, né? eu teve uma fase de transição que eu comecei bem cedo, em 86. Aí eu tinha acabado de fazer 17 anos, comecei a tirar meu brevet de piloto privado. Antes de completar os 18, eu já tinha a licença de piloto privado. Naquela época podia. Depois colocaram uma imposição que para fazer o voo solo precisa ter 18 anos completos. Acho que é o que perdura até hoje. Mas na minha época não tinha essa restrição. Então o pessoal na escola lá brincava comigo porque eu podia pilotar, mas não podia dirigir. É, eu fiz essa pergunta pro Amaral também. Eu falei, cara, você também pilotou antes de dirigir? Ele não. Quando Mas ele você entrou, já foi. começou essa
Porra, Essa então coisa dos 18 anos, né? é tempo, hein, meu? É muito tempo. Me fala uma coisa, quando você começou há 30 e tantos anos, até 34 anos atrás, aqui pelos meus É, cálculos, 34, Agora em abril fez 34 já. bom, 34 anos que você começou, não tinha, para começar, não tinha internet, né? Para Não, não começar a tinha história. internet. Não. Não tinha, não existia. Então, você tinha livro, certo? Os seus estudos eram baseados em livro, apostila e o que o professor te dava lá no curso teórico, certo? Exatamente, não tinha onde ir pesquisar, era muito raro, né? Então, você Material. aprendia de uma fonte única. Exatamente, Aeroclube de São Paulo, no meu caso. Pelo menos foi o aeroclube que eu acho que é o melhor aeroclube do país, né, cara? Porque olha, os caras voam na TMA mais ocupada, né? Assim, super tradicional o aeroclube. Ali, o Aeroclube de São Paulo, aqui sempre teve o pró e o contra, né? O pró, você está na maior metrópole do hemisfério sul ali, então aquele movimento, eufonia, táxi, enfim. Em contrapartida, perdia-se muito tempo, né? De avião, de motor virando com esse tipo de coisa. Então você aperfeiçoava mais talvez o gerenciamento e menos o pé e mão. O pessoal que voava no interior, Paulistinha, que muitas vezes não tinha nem rádio. O cara tinha o pé e mão aprimorado, mas essa parte de fonia, navegação, era um pouco mais comprometida. Mas, no fundo, acabava que isso aí acaba. Se o cara tem aquela pretensão de seguir carreira, não vai fazer muita diferença, não. Se o cara for aplicado e correr atrás, não faz muita diferença. Bom, falando sobre Campo de Marte, o aeroporto especificamente, né? Uma pergunta aqui que me surgiu agora. Quem despertou essa pergunta em mim, na verdade, foi um bate-papo que eu tive com o Gabriel, com seu filho, lá no aeroclube, quando eu fui lá voar com ele já. A gente já foi lá voar com ele algumas vezes. E assim, a gente vê aqui o Campo de Marte, você não tem muitos aeroportos ali em volta, né? Você tem Guarulhos, Congonhas e o Campo de Marte ali no meio, digamos assim. Nos Estados Unidos, pega ali a região de Los Angeles, você tem Los Angeles, né, espaço aéreo classe Bravo, um monte de classe Charlie, um monte de classe Delta. Cara, e os aeroportos tudo perto do outro, você decola de um, você olha para um lado, você vê luz de aeroporto para tudo quanto é lado, de pista para o outro. E assim, todos os aeroportos têm procedimentos de instrumentos, ILS, enfim. Por que que aqui no Campo de Marte só é VFR, certo? Por que que você acha que a Hoje gente em não dia eu tem estou um? meio afastado, mas eu acho que é só visual. É só visual, mas é o que isso aí? É má vontade? É meio preguiça? Eu acho que Sei é lá. um pouco de tudo, né? Legislação, falta de infraestrutura, né? Não dá para comparar a nossa aviação, apesar de ser, acho que a segunda ou terceira do mundo em quantidade de movimento, né? Não sei, talvez perca para a China. México tá ali também. Não dá para comparar, né? Os Estados Unidos está, sei lá, no mínimo 20 anos na nossa frente. Então, eu também não me conformava. Eu falava, pô, você vai na área de Miami ali, tem cinco, seis aeroportos, todos com três, quatro pistas, todos com ILS em todas as cabeceiras, todos operando instrumento. E aqui a gente não conseguia operar três aeroportos. Né? Tanto que A gente repara no afastamento também nas aeronaves lá, né? O sequenciamento é muito sim, mais curto do que aqui. aqui tem melhorado bastante, assim, né? De uns 15 anos para cá, uns 10 anos para cá, melhorou bem, mas mesmo assim ainda o sistema sofre, né, um pouco de. Eu acho que Guarulhos eu vejo muito ali. Duas aeronaves na final. Tipo, uma pousando, duas na final, uma no que seria ali a base, né? E uma fila gigantesca ali na perna do vento, que não é perna do vento, mas vou chamar o procedimento ali de aproximação final, né? Então já diminuiu muito o sequenciamento, né? E com segurança, né? Sim, agora parece que eles implantaram também, acho que em Guarulhos, parece que a torre vai poder te dar um livre pouso com o cara ainda na pista para livrar, entendeu? São algumas coisinhas
lentamente a gente vai chegando perto do que é lá nos Estados Unidos, né? Lá nos Estados Unidos você chama a torre a 9 milhas, o cara clear to land, runway e tal, e acabou. Tem cinco aviões na tua frente, ele já te deu livre pouso. Então, aqui no Brasil, acho que não acontece por legislação. Tá escrito lá que não pode, então o cara não vai te dar livre pouso. É, até reavaliar tudo isso dá um trabalho É. danado e tal. Tem uma outra coisa também que eu notei, aí assim, eu vou para um campo que eu realmente não conheço, certo? Desconheço completamente. Que é a formação dos pilotos. Eu acho que essa pergunta eu acho que vou deixar mais para frente para fazer talvez para o Gabriel, mas tá, vou ouvir a sua opinião, tá? Cara, por que que os aeroclubes, na sua opinião, ainda ensinam navegação estimada, sabe? Raw navigation, que é VOR, ADF. Por que que o pessoal pede pro pessoal comprar a reguinha de computador de voo que É. só se usa no aeroclube quando você vai voar na vida real, aquilo ali fica no armário? Hoje mesmo eu vi lá no Telegram lá, acho que foi o Amaral, né, que postou lá Foi. o Jepsen, a régua dele lá. Eu tenho, deve estar na casa da minha mãe. Eu tenho o meu guardado lá também. Vai pro museu. Mas Então, e galera, aí, por que que você acha, cara? eu não sei, cara. Eu acho que assim, precisa ser ensinado porque é o princípio básico, né? Se tudo falhar um Certo. dia, se, vamos dizer, um ataque, nunca sabe o que pode acontecer. Vai lá o americano, desliga lá a constelação de satélite, como é que fica? Né? A gente precisa ter um mínimo ali para você se achar, ir para algum lugar. Então, eu acho que o ensino básico não tem por onde fugir. Mas eu também acho que se perde muito tempo com coisas que não se usa mais, né? É o que eu às vezes até brinco. Eu tô ficando velho na aviação. Mas quando eu entrei, que eu era novo, você via os comandantões antigos lá, os caras ficavam vivendo 20 anos para trás, entendeu? A aviação evoluía, que nem hoje em dia, você praticamente não usa VOR para nada. Mas ainda tem gente que fica sintonizando os VORs a cada instante, entendeu? Então são manias que as pessoas vão adquirindo e fica incrustado ali, entendeu? Fica. Então eu acho que isso aí leva um bom tempo até que tá no novo jeito de navegar, novo jeito de voar, acabe incorporando e aquilo fique para o passado, entendeu? É, tem que VOR, virar ADF. gerações, né? Vira Eu acho que gerações sim, mesmo. porque o negócio é lento e precisa de peito, entendeu? Para o cara chegar lá e falar, não, vamos fazer assim e acabou. Porque aí o cara sempre fala, porra, de repente eu mudo e acontece alguma coisa, ele vai ser o Ferrado. culpado. Pô, mas por É. que que você mudou? Né? Na empresa que eu trabalho lá, aparentemente estão caminhando para ir para o paperless cockpit. Então, a ideia é que a pandemia atrapalhou bem o projeto. Mas a ideia é voar sem papel nenhum, cara. Você vai receber tudo no iPad, navegação no iPad, load sheet no iPad, não tem mais estar preenchendo o take-offzinho, escrevendo em papel. Você vai Hoje em voar, entrar no dia, avião. aqui no Brasil, todas as aeronaves têm IFB eletrônico lá? Já na Gol, todas estão equipadas com iPad. Ah, é um iPad, então. Um iPad de cada lado, fixo no avião Ah, fica e fixo. Não é um fica fixo móvel no com o avião. Não é, piloto. teve até uma ideia de cada tripulante ter o seu, mas se chegou a um bom senso ali que seria melhor cada avião ter os dois. Ele tem uma alimentação já direto no avião e então, o piloto, quando chega, ele tem que atualizar. Todos eles têm um chip, né, de conexão de dados. E você atualiza. Primeira coisa, entra, faz os primeiros checks, aí atualiza o iPad. Ah, é parecido com o For Flight, por exemplo. Quando eu vou Isso, fazer um na plano de voo no For verdade, Flight, tem um botão PEC que ele baixa tudo lá para poder você fazer o voo com tudo atualizado. Na verdade, o que a gente usa é o. Depois eu vou lembrar o nome lá. Mas é o mesmo produto da Jepsen, só que o Firefly é da Jepsen também, não É da Boeing, que é do mesmo é? grupo, Porque é da né? Jepsen. Isso, a Boeing comprou a Jepsen, né? E depois eu até pego e mostro aqui, que eu tenho uma versão no meu, que eu
estava fazendo uns testes. Ele é bem similar ao Fireflight, lá, o pouco que eu vi você mexendo, ele é bem similar. O ForeFlight é inacreditável. Eu olhando os voos, né, que a gente fica sapeando aí no YouTube, e é difícil você ver um piloto voando sem aquilo, né, cara? Na aviação geral, eu também acompanho, eu gosto bastante de acompanhar os vídeos lá do pessoal voando lá nos Estados Unidos, para ver a desenrolação, né, que é a aviação lá. Sabe o que é engraçado? Impressionante. O cara, às vezes, tem lá um G3000, né? Tá lá. Porra, três displays, um gigante, mas o ForeFlight tá lá no meio do manche lá, colado lá, né? Bom, a gente vai começou a falar de ForeFlight, eu uso para simulação, né? De novo, ForeFlight da Boeing, Grupo Jeppesen, Boeing e tal, e é um aplicativo para piloto, né? Para aviação, foi feito para simulação, tanto que a gente usa com um emulador de GPS lá, é caro pra caramba, Sensacional, né? né? Tal. Mas é E assim. sensacional, né? É incrível, é incrível. Porra, pra gente que vê essas coisas, né, que não tinha nem internet, né? Pois é, então, a gente está comentando no começo, né? Para mim que, cara, comecei a mexer no Flight Simulator, acho que no 1. O meu primeiro contato com o Flight Simulator foi no Microsoft Simulator 1, que era só risco. Tinha Assim, que ter precisava de muita imaginação, né? imaginação para enxergar alguma coisa, É igual as né? ruínas de Roma lá, quando você vai visitar, aí você vê É. duas pedras, aí a guia fala: aqui era tal coisa, use a sua imaginação, feche os olhos para É, poder você imaginar, porque não basicamente é tinha nada, isso. era duas Tem pedras. muita imagem hoje na internet que você vai lá para o outro dia. Eu estava com o Gabriel aqui olhando um vídeo contando a história do Flight Simulator, né? E aí eu brinquei nesse aí. E era só risca, assim, era uma coisa Eu bizarra. comecei no 4, né? Mas assim, que eu comecei a usar muito mesmo foi no 98, do 98 para cá, começou a ficar mais Eu acho que eu tive o interessante. contato lá para talvez 87, 88. Eu comecei a voar em 86. Ah, O foi meu bem no pai começo. sempre gostou dessas modernidades e tal. E eu lembro que um dia ele apareceu com um PC em casa. Aí até minha mãe, nossa, o que é isso? Meu pai era vendedor de vidro. Ele vendia vidro para construção civil. Então, ele visitava as construtoras, escritórios de engenharia. E aí ele tinha muita amizade no mercado, porque ele já trabalhava há muitos anos. E aí ele apareceu com esse trambolho lá em casa. Era um Dismac D8000. Aí minha mãe falou: o que que é isso? É louco? Daí ele falou: não, o engenheiro lá, o dono da construtora, eles tinham esse computador e eles estavam modernizando lá e ofereceu para o meu pai, e ele nem sabia para que servia, se ia ter alguma utilidade, mas eu fico com esse troço. E aí deu para mim e para o meu irmão começar a fuçar. Então era um cassete, né? O HD era um tape deck com fita cassete, monitor de fósforo verde. Então esse foi o meu primeiro contato com a computação. Aí depois a gente trocou por um. Nem lembro, acho que não era TRS-80, era. Acho que já foi a entrada da Apple até, né? Que, não sei o que é Tinha mais aqueles da TK-3000 que tinha muito no Brasil. Apple. Enfim, quando eu entrei, eu demorei um pouco, né? Quer dizer, entre aspas, né? Foi com 17 anos, 16, 17 anos. Já era PC XT, já era uma Ah, tá, puta já era máquina, né? Com dois disquetão lá de 5.4 e tal. Aquele, até outro dia o Gabriel veio, porra, mas como é que era? Não, era um disquete que era desse tamanho, né? Que acho De que era o quê? Era 512K. 512K, é isso aí. 512K. Depois veio o pequenininho, que era 1.44, 1.4. 1.44 mega, mega. Hoje em dia uma foto. A instalação do Windows 95 eram 13 discos desse aí. Mas, cara, você falou no seu pai agora, né? Eu ia perguntar, que eu não lembrava qual era a ocupação do seu pai. E eu vi há uns anos atrás uma coisa na sua rede social, nas suas redes sociais, que, nossa, cara, eu curti pra caramba. Uma foto que você postou do canhoto do seu pai, que ele fazia lá a contabilidade do saldo, né? Que Ah, tipo, dava o sim, cheque, saldo anterior, cheque, saldo atual, e era para pagar o teu aeroclube, Hora de né? voo, era de A hora voo. de voo. Porque E, como ele cara, era nossa, vendedor, o salário dependia das vendas.
Se ele vendesse bastante, o salário ficava bom. Se vendia pouco, então eu voava de acordo com a palavra dele. Então, o mês que ele tinha ótimas vendas, ele, ó, manda a brasa lá. Era 3, 4 voos no mês. E a mês que ele falava, ó, esse mês aqui, esquece. Aí eu ficava lá quieto, chupando o dedo. Porque, né, a nossa formação é muito cara, né? Infelizmente, cara, muito cara. É cara, é. Mas tem gente que não desiste, né, cara? Assim, tem gente que arruma um emprego para esse emprego custear. Isso. Quem quer, né, cara? Quem quer vai atrás. Meu filho está fazendo, está estudando agora, fazendo faculdade, faz medicina, e tem um colega dele, cara, tem engenheiro que se formou, mas sempre quis medicina, que está fazendo medicina agora. Tem um cara que é instrumentador cirúrgico e o trabalho dele foi para juntar dinheiro para fazer a faculdade. Nem todo mundo é CDF para fazer federal, né, cara? A gente na aviação, na comercial principalmente, vê muito isso, né? Tem um monte de comissário que o cara queria ser piloto, mas, como eu falei, o custo é muito alto. Então, o cara vê que a alternativa mais fácil é ele arrumar um emprego de comissário, que é relativamente mais simples de você conseguir, e depois juntar o dinheiro, fazer as horas de voo e aí conseguir aplicar para uma vaga de piloto. Então, assim, corre atrás. Me fala uma coisa, cara. Você viu na sua carreira, né, nesses 30 e tantos anos de aviação, muita gente ir chegando, né? Então, assim, você viu as pessoas ir entrando na aviação. Então, certamente você viu as pessoas entrarem na aviação há 20 anos atrás, há 15 anos atrás, há 10 e mais recentemente. E você tem um exemplo aí na sua casa, né? Seu filho é piloto na Gol agora, né? Deve fazer uns 2, 3 anos já, né? Uns 2 anos. Vai fazer 2 anos agora. 2 anos. Acho que vem, vai fazer 2 anos. E, cara, como é que essa garotada, que é gamer de simulador, certo? Piloto, tô falando de aviador, não tô falando de gente que joga no simulador, não. Outra categoria. Como é que essa galera chega nas companhias aéreas? Porque eu imagino que a galera deve chegar meio que pronta, né, cara? Nos sistemas da aeronave, fluxos e essas coisas Sim, assim. Hoje em dia, com o implemento lá do famoso PMDG, né, para quem mexe lá no 37, o pessoal já chega sabendo tudo. Basicamente, o cara vai se adaptar no avião de verdade, entendeu? Mas os sistemas, o grosso, é lógico que o PMDG não simula 100% do avião, né? Porque seria uma coisa, acho que, muito, muito complexa de se desenvolver. Mas o pessoal já chega sabendo ali, os instrutores ficam até impressionados, né? Essa garotada aí já chega já sabendo de tudo. Acabou que a gente brinca de pano preto, né? A informação está aí, né? A história do pano preto, sempre ficar guardando a informação, se quer aprender tem que gastar dinheiro para aprender aquilo ali. Não só gastar dinheiro, mas, sei lá, um certo prestígio, entendeu? Porque existe um outro lado triste que aí o troço fica banalizado, entendeu? Ah, qualquer um vai lá e faz, entendeu? Sim. Mas tem muita gente que pensa assim, né? Só porque mas é inacreditável, existem muitas, né, ferramentas, o cara acha que ele pode chegar lá e sentar lá e fazer, entendeu? Às vezes eu acho que essa galera que quer de verdade tem essas ferramentas, como os simuladores atuais, um PMDG, por exemplo, para aprender 737, né? E às vezes eu tenho a sensação de que as pessoas, sei lá, negligenciam um pouco, porque a coisa é quase que tão fácil, né, cara, para você aprender e aprender de verdade. Eu te falei, acaba por um lado é bom, mas tem o outro lado que acaba banalizando, que fica tudo muito fácil, né? O cara acha que, eu já sei. No PMDG lá eu já fazia com o pé nas costas, entendeu? Tem um pouco disso também. Você já recebeu a ferramenta. Você já recebeu o tripulante assim, o piloto já, voando com você, aí, e o cara falar assim, não, e o cara falar assim, ó, não, isso aqui eu já sei que eu aprendi no PMDG, alguém já falou? Tem muita molecada que às vezes vem na cabine para tirar foto ali quando tá no chão, e aí, pô, já fez
preencheu os dados do performance aí, já colocou o zero fio, já não sei o quê, você vê que o cara tá por dentro. Aí eu já falo, ah, mexe no PMDG, né? É, comandante. Porque antigamente, cara, eu lembro, quando eu fui na cabine a primeira vez, né? Eu fui adulto, né, cara? Eu voei a primeira vez, que ano foi, cara? 94, 95, né? Eu fui na cabine, eu não sabia o que perguntar, né, cara? Assim, então eu falei, aí eu perguntei geralmente assim. A primeira vez você fica maravilhado ali, né? Minha primeira pergunta foi assim: eu falei, comandante, quando dá merda, o que é que acontece na cabine? Ele falou, opa, isso aqui. Aí ele virou o teste de fogo, né, do motor. Ah, tá. Eu achei o maior barato. E, pô, é muito bom. Aquela, a cabine é uma coisa mágica, não é, cara? Você vê que a mãe vai com o filho. Sim. Pai. É uma coisa que a aviação é algo que mexe com a grande maioria das pessoas, né? Porque é uma atividade diferenciada. Você sai daqui do nosso ambiente aqui no chão, vai lá para cima, viaja num tubo de alumínio, você consegue respirar 12 mil metros de altura. Então, é uma engenharia fantástica para O fazer isso Murozaki acontecer. fala. O Marcelão, né, o Murozaki, ele fala que tem duas castas profissional que é especial, que ele chama de castas separadas, né, piloto e médico. É outra categoria de pessoa que deve ser. Eu até diria que, lógico que existem outras profissões que também a pessoa aficionada, apaixonada por aquilo que faz, mas eu acho que o aviador que a gente diz, eu acho que 95% tão porque gostam. O médico já tem aquele cara que pensa no futuro, pô, tem uma profissão, né, que na grande maioria a chance do cara ser bem remunerado é grande, né? Na aviação é um mundo muito pequeno, nem sempre o cara consegue uma boa colocação no mercado, é complicado, Eu né? já vi muita gente penando, né, na aviação. Teve amigo Sim. meu, nosso em comum, que nos deixou já, né, tal, que ele, cara, eu acho que ele demorou uns 20 anos para entrar em linha aérea. Assim, ele fez aeroclube, foi instrutor, depois disse, ah, eu acho que está me faltando a faculdade, foi fazer engenharia aeronáutica, também não conseguiu emprego, aí virou, foi fazer outras coisas, até que um dia ele virou emprego, assim, ele conseguiu emprego, mas, cara, tarde demais, né? E tem os caras que nasce para a lua e consegue rápido também, né? Isso varia muito da época que acontece, né? Tem época que bombou a aviação, o cara entrou no aeroclube, 3 anos depois estava entrando numa linha aérea, 5 anos depois virou comandante. Então, e teve gente que demorou uma eternidade, né, para conseguir uma Cara, colocação. outra coisa que eu quero falar. Você tem, assim, eu conheço gente de todas as ocupações e todas as profissões, certo? Então, tem amigo médico, bom, amigo piloto, amigo advogado, tal. Então, colocando todos esses meus amigos aí, você é um dos caras que atua na sua profissão que mais conhece daquilo que faz, sim. Eu não faço pergunta fácil mais, né? Assim, de tanto tempo estudando, principalmente Boeing e tal. E assim, eu nunca fiquei sem resposta, cara. Então, assim, você, assim, depois de tanto tempo, por exemplo, só de Gol, sei lá, quase 15 anos, né? Além dos estudos obrigatórios, eu vi que você lê muito, né, cara? Você tá lendo toda hora sobre aeronave. Não é que eu acho que eu ainda sou um pouco preguiçoso. Tem uns malucos mais maluco ainda. Mas como é uma coisa que eu gosto, me dá prazer, entendeu? Então, às vezes eu até gostava que você fazia as perguntas, que aí eu, caramba, será que era assim mesmo? Então, né, onde é que você vai procurar? Vai lá no manual. É chato? É chato, porque hoje acho que o manual nosso, o FCON, né, tem mais de 1.000 páginas, sei lá, é um troço bizarro até, eu acho que fica até desproporcional, que ele cada vez, se fosse em papel, eu acho que ele já estaria assim, um troço assim, sei lá. Cara, você sabe que você tem uma importância assim
Bom, eu não sou piloto, mas eu estou na aviação, de certa forma, certo? E eu tenho esse projeto. Lá atrás, quando eu comecei na aviação, você sabe que eu já atuava com essas coisas assim, e eu adorava estudar. E você, assim, o primeiro dia que a gente se conheceu, eu lembro que você foi lá em casa, primeiro dia, a gente nunca tinha se visto. O Drico, né, apresentou a gente, você foi lá em casa. E aí, cara, você levou lá um calhamaço de carta, numa capa de É couro demais. bonita, né? As cartas, porque você tinha que comprar os pacotes lá, e umas cartas antigas, que você comprava, acho, o pacote inteiro, e tinha Não, os pacotes na época, antigos. isso, na época era uma assinatura da DPV, mas esse que eu levei lá, eu acho que foi, eram cartas, na época eu estava na Rio Sul, e o pessoal de rotas e manuais descartava as publicações da Jepsen que tinham sido trocadas, e aí, vez ou outra, eu passava lá, e tinha um colega meu que trabalhava lá no setor, ele me dava essas cartas vencidas, para Aí eu você, brincar no pô, meu mas simulador. me deu assim muita. Aí você levou essas cartas, você levou o CBT do 737 Classic, CBT, que é o Computer Based Training, um treinamento assim, muito, era muito bom, né? Era meio toscão já na época, mas. Inclusive, acho que vai ter agora de outro, hein? Ah, Do é? Max. Vamos ter que encarar um CBT, hein? Que top, cara. Eu tenho aquele CBT até hoje, cara. Eu tenho, eu não guardo disco, mas aquilo ali eu guardo. Assim. Aquele era bacana. E é engraçado que a voz do narrador do CBT é a mesma do cara do Tiqués. Que legal. Pode ver, é a mesma voz do cara. Que legal. Cara, quem está assistindo aqui deve estar curtindo tanto, meu, porque ver dois garotos aqui apaixonados e que se perde no entusiasmo de se falar sobre algo, né? Então, assim, você me encheu de material para eu estudar, eu estudei feito um louco, né? Que eu tenho meio, sou meio pirado com essas Um coisas. problema mental. Que ainda bem que eu não eu fui para droga, essa coisa, senão eu estaria na cracolândia, Senão né, cara, com você esse já estava perfil. debaixo da terra. Já. E, cara, e assim, no meio a gente sempre teve contato, tá? Mas teve um outro momento muito especial que você me proporcionou, que foi quando você foi fazer uma validação de um colega que tinha que validar simulador para ir para a China, e você me chamou, Quem está na CAI, né? e a gente foi para o CAI, e assim, você me colocou para ser o pilot monitoring do cara, você não foi o pilot, então, foi, cara, tem certeza? Vai aí, não fala nada não, porra, já senta aí e tal. E aí eu fui o pilot monitoring do cara voando lá naquele simulador, full motion, full flight simulator do CAI. E foi assim, cara, foi a minha melhor experiência de aviação assim, que eu já tive ever. Assim. Nem Jump City foi melhor do que aquilo. Aquele é um brinquedão legal, né? Eu lembro que a gente, as placas, né, de concreto da táxi aí da pista, você sente, né, o Demais, faz ploc, ploc, trancozinho. ploc, É assim em cima das inacreditável. lâmpadas é idêntico, barulho, tum, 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 tum. É incrível. E aquela simulação de wind shear, nossa, aquilo é muito legal. Lá é legal. É muito bom aquilo ali, cara. Eu tenho que voltar de novo ali. Mas, bem, eu já tentei lá, os caras. Lá roda 24 por 7, né, cara? Uma hora eu consigo. Esse período agora da pandemia provavelmente era um período mais ocioso que até daria para ficar mais fácil o acesso. Mas mesmo assim, a última vez que eu perguntei, é muito coisa, precisa ter CHT, precisa ter Sim, isso, precisa ter sim. aquilo. Você sabe que ainda depois do 11 de setembro lá, as coisas ficaram 10 vezes pior, né? Sabe o que aconteceu comigo em Miami uma vez? Eu fui para Miami e fiquei perto do aeroporto para ficar perto da loja da Boeing lá, né, em Miami. Aí eu fui, agora eu vou na loja da Boeing, que eu comprei um monte de tranqueira, né? Fiz uma lojinha na DGSIM para vender na lojinha. Aí eu fui lá na Boeing. Aí eu entrei pelo portão errado, cara. Entrei por um portão restrito. Quando eu vi, encostei o carro.
com os simuladores tudo enfileirado, uma porta gigantesca assim, entrando no prédio e de ventilação, que estava quente em Miami, os caras com os exaustores ligados para fora, né, do estacionamento. Aí eu falei, meu, já pensou se tivesse polícia aqui, alguma coisa assim, desse cara Nossa. entrando aqui? Aí eu falei, cara, eu tô perdido, eu quero só ir na lojinha. Ah, não, tem que dar a volta. Não, mas não precisa, não, eu abro aqui o portão para você. Ele abriu o portão interno, aí eu entrei no estacionamento da lojinha lá para comprar as tranqueiras. É, hoje em dia é complicado. Coisa de aviação e segurança aí é Mas paranoia. tá certo, né, cara? Porque o É, ser humano parece infelizmente. cada vez mais louco, né, cara? Não é? E até para você ir no banheiro, né? O procedimento é proteger com o carrinho, né? Protege com o Assim, carrinho, põe a na nossa frente. companhia adotou esse procedimento que seria o mais restritivo possível, né? Então a gente, toda vez que vai sair, a gente chama o comissário, ele vê se, logicamente, lá no banheiro não tem ninguém, aí ele tira o carrinho de serviço, trava ali o corredor, aí avisa a gente, pode sair, a gente sai, vai no banheiro, faz o que tem que fazer, volta, aí toca lá, ah, pode abrir, tem senha, tem, ixi, é complicado. Outra pergunta aqui, qual voo é melhor? Um voo de ponte aérea ou um voo, sei lá, de umas 3 horinhas aí? Quer dizer, aí tem os entres, né? Você já fez ponte aérea, certo? Já. Você já fez um tempo só ponte aérea, e aí você já fez Brasil inteiro e aí pernas de diferente tamanho, de 45 minutos a 3 ou 4 horas de duração, e você já fez internacional também, né? Já também. Qual é o melhor voo? Eu já teve, são épocas, né? Eu teve época que eu, para mim, o melhor era o voozinho de 1h20. Esse era, né, que você tá ali trabalhando, não para nunca. Ultimamente eu tenho preferido aquele tirão. Se decola daqui, vai para lá em Manaus, acabou, chega lá, vai pro hotel, descansa, Uma chega no carga de final de um trabalho dia lá alta, fazendo né? cinco pousos, assim, sabe? De vozinhos de 45 minutos, 1 hora, você chega Ah, eu moído. achava que você fazia 3, 4 pousos, mas às vezes você faz cinco, então, É, o limite é sabia? 5, podendo ir até 6. 5 ou 6, certo? Achava que era 3 ou 4. Não, É não. muita coisa, é. Muita coisa. E Eu acho voo que o longo, assim, pessoal do você. Turbo Hélice, acho que são 9, 8 pousos ou 9, uma coisa absurda. Nossa, é muita coisa. No final do dia tá só o pó Tá mesmo. moído, tá moído. E o voo mais longo que você já fez? Você já fez voo, assim, você já fez todo tipo de voo, você até transladou a aeronave, né? Já, já. Internacional, né? O meu recorde, eu acho que até. Talvez é de distância, tempo de voo e distância. Foi Confins, El Salvador, se eu não me engano. 7h13. E El Salvador foi fazer o que lá em El Salvador? Entregar aeronave, alguma A coisa gente assim? foi levar, era. A gente foi fazer manutenção. Algum problema logístico da própria empresa, ou alguma questão de lesoura, às vezes. A manutenção foi feita lá numa empresa lá de El Salvador. Você voa hoje mais Max? Ou você voa NG ou NG normal antes do Max ainda? É, hoje o Max está no chão, né? Então, basicamente, a Ah, é gente verdade. só tá no NG. Mas a ideia era, quando o Max estava voando, voava tudo. É, tinha dia que você fazia uma perna de. Com NG, aí trocava de avião, chegava lá, era o Max, pegava o Max e ia embora. E a operação dele, a mesma coisa, Cara, basicamente. basicamente a mesma coisa, alguns sistemas diferentes Qual é a maior diferença entre o NG e o Max? é A basicamente mais o painel, sensível. né? O painel é diferente, mas também nada absurdo. O motor. Bocal maior, a partida é mais demorada. Que mais? É o MCAS, né? O famoso MCAS, que no NG não tem. E um Explica aí o que outro. é o MQS para galera. É, na verdade, o MCAS é uma. Agora o pessoal vai me xingar ao outro lado, né? Airbusação da Boeing, né? Quer dizer, dá autonomia para o computador de voo interferir na pilotagem Sim. para evitar uma situação indesejada. Tem um botão no NG que eu chamo de transformar o NG no Airbus.
O CWS. CW, é CWS, né? SWS, é Control CWS. Steering. É o modo do piloto automático que você pilota o manche e o manche informa para o piloto automático o que você quer fazer, né? Uma coisa meio doida, mas. Cara, você nunca voou Airbus, óbvio, né? Não. Eu já fui, acho que uma ou duas vezes na cabine. Acho que na cabine o voo inteiro, uma só. E Já foi aí. na pouco tempo atrás aí, ó, com os colegas da Avianca, aí tinha um conhecido, pô, deixa eu vir na cabine aí. Pô, claro. É diferente, né? Outra filosofia, é É tudo muito diferente. diferente. É muito Botão se diferente. aperta, puxa, enfim. É. Mas qual avião que você queria voar, assim, cara? Pô, queria muito pilotar esse avião, queria trabalhar nesse escritório, assim. Qual era o cockpit que você queria? Eu não faço a questão de trabalhar, porque no fim o trabalho acaba sendo igual, né? O que a gente brinca muito na aviação, fala, o avião, ele cresce da cabine para trás. Então, a responsabilidade de quem está pilotando um 380, um Socata, lá, um 747. TBM, é a mesma, né? Ele está saindo do ambiente dele, indo para o outro, mas a responsabilidade é a mesma. A atenção é a mesma, a pilotagem é praticamente a mesma, mas me desse a oportunidade, qual avião que você quer voar uma única vez na vida? É o 747. Para mim é. Tem gente que, não, eu quero um Concorde, eu quero o Tomcat, eu quero, enfim, o um Mustang. Para mim, no meu caso, é o Jumbo. Deve O ser. Jumbo tem um esquema ali, a posição que você fica, parece que você é o rei do aeroporto, assim, né, cara? Ali em cima, né? Cara. E eu tive contato com colegas que voaram ele na Varig, em outros lugares aí no exterior e tal, todos, absolutamente todos, dizem que é um avião super dócil, no chão, voando, um avião simples, assim, que não tem igual. Legal. Nossa, que top, meu. Só que esse sonho Agora. acho que vai ser difícil realizar. É, tá. Que pena. Mas tá bom. É bom a gente ter sonho. Mesmo aqueles que podem ser inalcançáveis. Eu acho que Mas eu ter aquilo. posso chegar pertinho no Flight Simulator, né? Aliás, eu encontrei com você, sei lá, 15 anos atrás. A gente estava jogando online, né? E eu tava lá, todo neurótico com os procedimentos, tudo certinho, eu sempre fui assim, né, tal. Eu, para me conectar à vacina, acho que demorou 3 meses, eu estudando para poder me conectar na vacina. Não precisa ser assim. Aí eu tava lá, voando no campo de Marte, cara, daqui a pouco passa um 747 de um maluco lá de dorso. Eu falei, aí eu fiquei, que porra é essa, meu? Quem que é esse maluco aqui, cara? Aí era você, cara. Uma época que era só zoeira mesmo. Mas sim, às vezes, porra, por que não jogar, né, cara? Pô, faz parte, fazer as coisas, né, Aqui para é uma brincar. ferramenta, para quem quer levar a sério, é sensacional. Para quem quer jogar e curte jogo, eu gosto de jogo, eu sou gamer, eu gosto de videogame. E então, pô, ali é um prato cheio, né? Cara, qual é a importância sua, né, de um piloto como você, com tantos anos de experiência, que já chegou aí onde as pessoas quer chegar, certo? Um comandante de linha aérea, com todo esse tempo aí de voo, enfim. É o topo da carreira de aviação, né? Eu sei que, assim, não estou falando de grana, mas é aí. É daí para outras coisinhas parecidas com isso. Que isso? Eu acho que o topo aqui seria o quem voa na TAM, que faz voos de longo curso. Aí não tem muito mais ponto de expandir, né, galera? Mas vamos lá. Por que que para um cara como você, né? Eu conheço o Fernando Marcato, voa de 777, né? Hoje estou voando na Emirates. Por que que continua sendo relevante para você e por que que na sua opinião é importante o uso de um simulador de voo caseiro, Flight Simulator, por exemplo, tem relevância em você ainda tem relevância ou tem para os outros pilotos, assim, e por que você acha que todo mundo, sei lá, de repente ter, né? Já que é tão fácil assim, né? O que que isso te dá como profissional da área e piloto? Para mim sou meio suspeito que ele junta as duas coisas que eu gosto, né? Que é jogo, apesar dele não ser um jogo, né? Essa parte
lúdica aí da coisa, e a aviação, que é a coisa que eu gosto. E hoje em dia, então, com esse, com o novo Microsoft Flight Simulator aí, o 2020, com o lance do visual dele, né, que, porra, você fica babando, né, tem hora que você tá olhando, assim, a lua nascendo, assim, você fala, não é possível, cara, parece que você tá dentro do avião mesmo. E então, você usa, se você quiser usar como uma ferramenta, eu já, outro dia eu fui fazer um voo para Cascavel, nunca tinha ido. O que que eu fiz? Fui lá, fui para Cascavel, dronezinho, olhei, pô, vi que não tinha muita montanha. Então, cara, ele serve para isso também. É para você reconhecer Taxiway, tá certo que alguns locais não tá 100% fiel, mas acho que cedo ou tarde vão desenvolver alguma coisa que ele vá se... No mínimo você vê se a curva é pela esquerda, pela direita, se tem lá no norte, no sul, né? Exatamente, cara. Hoje em dia, com esse levantamento do terreno aí que foi feito aí pelo pessoal da Bing, né? Porra, ficou sensacional. Fantástico. Tá bom. Agora a gente vai encerrar e agora você vai dizer quanto você ganha, porque o pessoal que tá pensando em ser piloto quer ganhar também muito dinheiro, pegar muita mulher. Nós estamos ganhando até vale alimentação agora para ajudar os coitados. Eu espero que vai ser por uma fase não muito longa, mas infelizmente o setor nosso aqui sofreu demais, né? Bom, então, quando o emprego é de risco, digamos assim, ainda bem que tem um sindicato muito bem organizado, que eu acho que protege, porque imagina você se formar a sua vida inteira, dedicar dinheiro, tempo, depender de um único empregador, e é bem complicado, né? Ainda bem que a turma é organizada e tudo funciona bem. Mas cara, vamos lá. Eu ainda até diria que mesmo tem colegas que estavam lá na TAC, que infelizmente foram demitidos e tal, é uma situação chata, eu já passei por isso. A aviação tem muito alto e baixo, muito alto e baixo, ela é muito sensível à economia, mas com certeza ela é uma atividade imprescindível para é perene, a economia, né, cara? Mundial. Entendeu? Não é uma profissão que vai acabar, né? Um avião de comercial não vai virar um drone, vai? Você acha? Eu acho que até vai acabar, né? Mas não tão cedo. Mas eu acho que um dia, infelizmente, ela vai acabar. Até outro dia comentando com os colegas lá em voo longo, e tem gente que acha que não, mas eu acho que a longo prazo, infelizmente, ela vai acabar. Mas ainda dá tempo, para quem quiser, que tiver o sonho, corre atrás que ainda dá tempo. Não sei como te agradecer, cara. Pô, você sempre tá atendendo aos nossos chamados aí, e esse papo foi mega agradável. Você é um cara muito agradável, humilde, um cara, porra, um grande amigo, amigo meu, da família. Cara, obrigado pelo apoio, e esse é o Comandante X, vocês acabaram de conhecer esse meu grande amigo aí, né? Obrigado, espero que tenham gostado do bate-papo aí, e até uma próxima. Se precisar, vamos juntar aí, a gente faz um boteco-teco, né? Voar de doce de 747, agora o voo online tá da hora, hein? Valeu, meu amigo, um grande abraço. Obrigado.